legal, lavar a mão com os barcozinhos aqui, olha. Aqui, tá. Que merda é essa, né? Por favor, pegar, ele é tão educado, gente. Aqui tá bom, Adinho? Pra mim. Ó, tá chamando o boy. Você também, tu pode ir do lado, boy. Só um minutinho, galerinha. Pergunta só ele. Ó, vamos dar um coraçãozinho pra ele, boy. Na frente da casa da Adinho, olha que lindo, meu Deus do céu. É uma honra. Eu não acredito que eu vou sair na foto junto. Apontado em mim. Ué, tá bugado também, o P-Boy tá com o celularzinho na mão. Você não mostra. Tá com a bexiga da boca. Eles vão achar que a gente que fez o bug. Ai, meu Deus. Olha, gente, essa atualização tá incrível demais. Minha Nossa Senhora, tanta coisa pra gente